Bom dia, dona Dirce. Bom dia, seu Timóteo. Tudo bem, dona Dirce? Tudo. Em nome de Jesus. Axé.
tá maluca, mulher? Possuída! Você me deixa na boca, negão! Eu te dou um beijo, tudo mais que tu quiser! Ai, me belisca, eu tô sonhando! Beijo na boca! Vem aqui! Aproveitar que eu já não tenho mais ninguém no prédio! Eu quero te ver! Jesse? Está bem, Tito. Os sinais estão aí. A cobiça, as drogas, o sexo. Ai, caralho. O homossexualismo. Precisamos estar atentos. O diabo está com todas as partes nos atentando. Fora, demônio! Sai! Fora! O que é que foi, dona Surá? O prédio tá pegando fogo? Morreu alguém por acaso? Tá quase! Como se não bastasse aquela bagunça de ontem à noite, Carlos Eduardo. Porque eu era cigano, que era cigano! E agora? É isso aí! Trabalho feito, dona Sura! Ela tá com o povo de rua de frente! Sai de reto, demônio! Sai de reto, Satanás! Ela morreu! Ela morreu! Passa a boca pra lá, Timóteo! Ela morreu! Ela tá viva! Você precisa fazer alguma coisa, meu filho! Retirar ela daqui antes que ela morra! Carlos Eduardo? Então, como que ela tá? Tá melhor agora. E o que que ela tem? Ela tem uma alta quantidade de tetraidrocannabinol no sangue, THC. Maconha, né? Bolo. Ô, Cadu, eu vou comer seu bolo! Bolo pra todo mundo! Não faz. Deixa eu ver essa nuca ruiva. Não faz. Ó, tem gente aí. Que é isso, pessoal? Olha só como eu adoro esse bigode. Para. O que você faz? Deixa eu. Não, eu te perguntei o que você faz da vida. Oi. Você quer conversar? Tico. Gostoso esse bolo, né? Nossa, ótimo. Teu nome mesmo? Bernardo. Bernardo. Bonito nome. Também acho. Você tá tão quietinho. E o que fiz? A cominha. Dirce.
Você voltou? É. Ainda tem um pedacinho de bolo?